Oi, meus amores, vamos ver como é que é as coisas ao contrário? Vamos lá! Ai, ai, hoje eu vou fazer uma matéria que é super difícil. Lu, tá fazendo o que aí? Tá estudando de novo? Tô! Vai brincar, meu amor, aproveita o sol! Eu vi, mas eu tenho que estudar! Vamos! Eu adoro almoçar em silêncio na mesa comendo coisa saudável. Lu, você tá almoçando de novo? Eu não falei pra comer o biscoitinho em frente à TV? Quietinha. Mas, mãe, eu preciso comer comida. Mas tem o biscoito, ó. Você senta ali, vê a TV e come biscoito. Que comida, Lu? Mas eu gosto de comida. Não, vamos comer biscoito. Vem, Lu. Biscoito, ó. Ai, Lu, eu ia dormir só mais um pouquinho. O que que tem? Já tô até arrumada, ó. Ai, tem que ir pra escola. O bom brinquedo arrumado. O que você tá fazendo? Não é pra guardar brinquedo, é pra deixar tudo espalhado. Por quê? Brinquedo bom é brinquedo espalhado, pra cair tudo pelo chão, a gente tropeçar. Não é pra arrumar brinquedo. Põe tudo no lugar de volta, no chão. Isso. Onde já se viu arrumar brinquedo? Nicole tá tão calma hoje. Será que não vai chorar? Tá calma demais, ó. Gente, é brincadeira, hein? Tem que estudar, tem que ir pra escola, tem que comer tudo, né, Lu? Obedecer mamãe, papai. É, obedecer as pessoas mais velhas é uma brincadeira. Beijo.